parece que o Hélio não tomou banho em vão e que vai mesmo ter um encontro comigo aqui, porque Portugal decidiu, que está decidido, o Hélio vai ter que abandonar a Casa dos Segredos. Esta semana tem sido um fartote. Vou agora revelar a decisão dos portugueses ao verdadeiro interessado e ver qual é a reação do Hélio, que merece respeito. Olá! Olá, Teresa! Foi rápido ou não? Sim. Será que vamos ter um encontro a 2 mais 1 milhões esta noite ou será que vai ficar na casa a sonhar com a sua agente reis? Oh, Teresa, eu pus perfume. Agora penso. Já estou, eu gosto muito dessa vossa parte, agora penso. Agora pense, será que sai ou que fica? Eu? Sim. Quer que eu seja honesto? Eu acho que mandou-me embora. Ok, acertou. Os portugueses decidiram, vai ter que abandonar a casa. Venha ter comigo. Toma, foi bom. Isto é tanga. Até Lopes. Isto é tanga. Tenho a certeza que era grande tanga, desculpa lá. Mas não me acredito. Vai ser a tanga do costume. Amanhã está aqui outra vez. Não vais ver. Até já. Mas vai, vai para o quarto secreto, tenho a certeza. Até lá. Ario, você está mal. Então, vá, calma. Ganha. Beijinho, divertido. Beijinho, claro, sabes bem. Amanhã vai ver filmes. Jequinha. Até amanhã. Até amanhã. Desculpa lá, mas um gajo quando está apertado para cagar diz tudo. Ora. Vai lá, se não me engano, já. Então vá. Que falta mesmo. É pá, é assim, porquê é que eu estou a sentir as mamas da tua namorada, Júlia? Mas não, obrigado por me ter chá, lá. Perto, vem. Estou farta de ti, mas eu tenho que amanhã. Tenho certeza que vens. Tenho que te aturar. Oh pá, é verdade, eu sei que vais, acredita. Até logo. Até já. Eita, é meu. É só um bocadinho, são mais 50 dias. Não acredito. Força, está sozinho. Olha, eu até estou muito longe. Estava à espera. Espera, o Hélio, o que é que ele fez? Não vai! Eles já fizeram isso demasiadas vezes! Não acredito! Opa, não sei! Sai, sai! Não acredito que eu volte outra vez! Era muita repetição, não é? Era muita repetição! Ana, eu também penso como a Ana! Vai voltar! Não vai acredito, voltar. É muita repetição, é muita repetição! Mas pá, eu não me acredito. Eu acredito, é muita repetição da mesma cena. O preto. Mas é verdade para não ficar. Entre ficar e não ficar. Agora não me digam, vai para o quarto secreto. O quarto secreto, cara. E vamos receber
com uma grande, grande salva de palmas o nosso chef da culinária, o Hélio. É para onde? É para onde quiser. É para onde quiser. Está a feliz de sair? Sim. Então porquê? É que esta gente é difícil de aturar. É? Já foi o tempo certo. Você já tinha visto as outras casas de segredos. É mais difícil. Não tinha? Ah, foi, então foi um engano. Foi uma experiência e quis experimentar antes de ver o programa. Estou nervoso, estou feliz. Está nervoso finalmente? Sim, eu estou nervoso, Teresa. Eu preferia entrar no programa e perceber como é que isto funciona antes de ter uma opinião acerca disto. Tive a oportunidade de o fazer e foi bom. Mas agora está com uma lagrimita aí. Tem algum segredo que queira saber? O do Cláudio. Pois, isso toda a gente queria saber, mas ainda não sabe. E quem? O da então, Petra, não quer saber o da Petra. O da Petra, pronto, já que andam sempre para gritar isso. O que é? Não sei. Então, não sei, acho que... Ela é irmã gêmea da... Mara! Boa! Bacana! Agora, você... Os seus pais estão ali, está a ver? Olha ali, ali, ali. Agora, vista para este lado. Quer aqui, eu sei que vocês são rapazes crescidos, quer que eu peça ao Luís Santos para vir até aqui e não sei se ele quer pedir desculpa, mas pelo menos um abraço. Queres? Claro que eu quero. Diga-me. Particularmente feliz de você, quando me viu, não ter feito a mesma coisa que fez aqui com o Wilson, porque se me saltasse assim, eu tinha caído para o chão. Teria sido uma coisa... Isso estava um resultado, às vezes. Não sei. Está cheio de saudades da sua gente de reis? Sim. Sim? Sim. Já reparou ali nos seus coleguinhas, estão todos são bonitos. Vai estar bonito? Ah, está a pensar que estava cá a sua gente? Não, peço que dava de serviços. Ah, ok. Portanto, não pode ir. Está de patrulha. Agora, Agora o que quer é ir para o pé dos seus pais? Por acaso gostava muito. Posso. Quer que eu deixe? Posso? Dá-me uma beijoca? Dou assim, duas. Então vá. Vá, obrigado.